Olá, Nelson Faria aqui. Hoje quero falar para vocês das 16 lições que o Chip Corea nos deixou. Cheap but good advice for playing music in a group. Falando de tocar em grupo. Terceira lição de ouro do Chip Corea que ele deixou para nós. Não deixe seus dedos e membros, seus braços, ou seja, o pé, se você estiver tocando bateria ou órgão, né, qualquer instrumento que você toque. Com os pés, simplesmente vagarem, assim, simplesmente tocar sem intenção. Toque, coloque eles, né, posicione eles de forma intencional. Né, não chega com seus dedos e, aqui, vai ser assim. Não, coloque seus dedos de forma intencional, sabendo o que, que você vai fazer. Né. Na verdade, você vê que esses conselhos dele, os conselhos que o Chip Corea está dando, todos vão meio que girando em volta da mesma ideia, mas com muita clareza e com muita precisão, né? Então, não deixe seus dedos assim, à vontade, sem saber. Né? Coloque eles no instrumento de forma intencional, com intenção.